População, nós estamos fazendo isso. Não acabou, a Dani falou muito, deixou bem claro, que nós não acabamos, pelo contrário, aqui um resultado parcial do nosso, da nossa coleta de dados, de informações, para que a gente possa continuar fazendo o nosso plano de governo, que eu não tenho dúvida nenhuma que será o melhor plano de governo e maior plano de governo de São Bernardo do Campo. Primeiro, porque tem a participação popular ativa. Segundo, porque temos experiência, resultado, conhecemos São Bernardo e temos a humildade de entender já que temos também uma gestão a qual participei diretamente, que também tem falhas. A gestão da saúde está aqui, está cravada. Nós já temos pilares da saúde, por exemplo, criaremos no dia 1º de janeiro de 2025 o cartão São Bernardo do Campo Saúde, que faz com que a gente possa priorizar o atendimento a quem vive em São Bernardo do Campo. Cirurgias eletivas, um mutirão, um corujão também de atendimentos em São Bernardo, para que a gente possa zerar essa fila, e não é à toa que ali já é o item mais alto até esse momento do resultado da plataforma. Seguido de saúde, com quantos por cento? 42, Dani. Obras, infraestrutura, com quanto? 37% e transporte e segurança com 11%. Obras em infraestrutura, porque ainda acreditamos, estamos olhando um por um. É importante salientar que na nossa nessa pesquisa popular, nós temos muita demanda pequenas também, e que mudam a vida das pessoas. Pessoas que mandam através da plataforma um problema localizado na rua dela, um problema localizado no bairro dela. E que só quem conhece esse problema é aquele que mora lá.